A meia maratona das Cataratas, que é uma das provas mais lindas do Brasil, quiçá do mundo. Exatamente. E ela está num processo de organização corrido, porque já está chegando o momento da prova. Então, a gente tirou o Emerson aí do seu trabalho de Pois organização é. para ele participar aqui e contar sobre os detalhes da prova, de contar sobre as novidades, o que está sendo preparado para receber cerca de 5 mil corredores de Foz do Iguaçu, de todo o Brasil e de vários países. Seja bem-vindo, Emerson. Salve ouvintes da clube, é sempre um prazer aí bater um papo com vocês. Legal. Ô Emerson, tá mantida essa previsão de 5 mil corredores na prova? É contundente esse número, né? São corredores de todos os estados do Brasil, de outros países, além dos iguaçuenses, que, né, você já nota aí nas ruas eles se preparando há algum tempo justamente para correr essa prova, né? Mexe com os corredores do Brasil inteiro. Exatamente, são muitos corredores que estão vindo para Foz do Iguaçu, muitos corredores aqui de Foz do Iguaçu e da região, das cidades vizinhas ao parque, que estão se inscrevendo, já entraram em contato conosco, dizendo que estão chegando, estão vindo. Muitos começam a chegar na quarta-feira, alguns vêm na quinta, que eles aproveitam para fazer turismo e conhecer a nossa região. A meia maratona ela tem um significado interessante, porque além da pegada esportiva, né, do corredor que vem pelo esporte, ela tem uma vinculação direta com a natureza, né? E a característica dela principal, o diferencial dela que tor a torna tão especial, é porque ela corta o Parque Nacional, né? Então o corredor tem como cenário as Cataratas do Iguaçu. Isso é fascinante, né, Emerson? Perfeito. Os corredores dizem e dão um depoimento que é uma das melhores experiências que eles já tiveram, né? E eu estou falando aqui de corredores que já participaram de provas na Ásia, na Europa, na América do Norte, né? E que viveram experiências incríveis e únicas aqui em Foz do Iguaçu, né? Nós temos uma corrida dentro de um patrimônio natural da humanidade. Um percurso totalmente verde, limpo, ar puro e com um cenário exuberante da maravilha mundial da natureza, né? Este ano ela acontece no dia 2 de junho e Exatamente. tem toda uma programação especial. E além de ser dentro da agenda do aniversário da cidade de Foz do Iguaçu, que é comemorado no dia 10 de junho, ela também está linkada com os 80 anos do Parque Nacional. Vai ter até uma medalha trabalhada exclusivamente para essa edição da prova. Exato, Paulinho. A meia maratona das Cataratas chega à sua 12ª edição e nesse ano ela faz uma homenagem aos 80 anos do Parque Nacional do Iguaçu, talvez seja o parque mais importante da nação brasileira. E esses 80 anos faz uma referência especial à onça pintada. E essa onça pintada é uma surpresa aí, vai estar trabalhada dentro, vai estar na camiseta dos corredores, vai ter uma referência à onça pintada. Talvez seja um dos poucos lugares no mundo que a onça, a população de onça está crescendo. Isso é um feito raro, né, de um parque que consegue ser uma referência internacional na conservação da biodiversidade e ao mesmo tempo trabalhar o turismo de forma sustentável. E os corredores vão conhecer, vão ser provocados para conhecer um pouco mais dessa história, desse trabalho do parque. Porque além do corredor em si que vem para a maratona, tem também a equipe de apoio que vem junto com esse corredor, tem também as pessoas que vêm conhecer, muita gente de outras cidades que vem só para assistir essa prova. Então vai estimulando toda a sociedade em torno aqui de Foz do Iguaçu. Não é só o corredor em si que vem para disputar a maratona, não é isso, será? Isso, Moacir. A minha maratona ela vem cada ano ganhando mais notoriedade, reconhecimento, referências boca a boca dos próprios corredores e as publicações e as mídias especializadas de corrida do Brasil e do exterior colocam a meia maratona como uma das provas para se correr nessa vida, um lugar, uma experiência que as pessoas precisam viver. Muitos corredores do Brasil e do mundo que têm essa informação na mente e têm esse Esse plano. Se desejo, né? alguns vão vir este ano, outros vão vir ano que vem, aquela coisa.
aquele sonho de consumo dos corredores. Ô Emerson, você que é o coordenador de comunicação e marketing do Cataratas, da empresa Cataratas, né? Você tocou nesse assunto das mídias brasileiras, estrangeiras, tal. Parece ser uma grande jogada meia maratona, inclusive do ponto de vista da mídia espontânea que ela gera, né? Tem uma comunicação bastante intensa e expressiva, né? Que divulga Foz do Iguaçu, seus atrativos, né? As belezas, o Parque Nacional, esse trabalho agora em relação à conservação da onça-pintada. Essa mídia espontânea é bastante importante para Foz, né? Que é um destino turístico. É uma mídia fundamental e nós acreditamos que essa segmentação da divulgação do destino seja o nossos próximos passos que nós vamos ter que dar, assim, além do tradicional, daquele do trivial, da catarata, da Argentina, do Paraguai, começar a trabalhar o turismo, fazer essas provocações no Brasil e no exterior, como o professor Afonso falou, da cultura, né? Tem muitas pessoas que são seduzidas pela cultura, tem outras que é pelo esporte, tem pessoas que viajam pelo turismo religioso. O Afonso foi lá para o Egito pela esse turismo de conhecimento, aquela coisa da história, aquele imaginário, né? Estudando os livros de história, a história da o início das civilizações. E tem pessoas que viajam, eles alinham lugares para correr, lugares que são tem boa referência, que tem essa pegada de vida saudável, de esporte, para levar toda a família. Então, o número de corredores que vão vir a Foz do Iguaçu entre do dia 30, vão estar aqui entre 30 de maio a 4 de junho, tem muito esse perfil do pai e da mãe, eles serem corredores, trazem o filho, a sogra, a mãe, o vizinho. Então, vem grupos, assim. E você vai perguntar, mas eles ganham prêmios? Não tem mais, não existe mais uma premiação. Tem uma premiação, o primeiro, quinto lugar de categoria, troféu. As pessoas vêm pelo prazer de correr, vêm pela experiência de viver momentos únicos na vida. E as pessoas cada vez mais estão buscando isso, né? A sociedade está evoluindo, né? As pessoas já satisfizeram aquele desejo de comprar o carro, o financiamento da casa, e querem viver agora experiências únicas na família. E que não se perde nunca, né? E são pessoas que vão retornar em outras oportunidades justamente pela experiência única, né? Então esse turismo aí não é só o da prova. São pessoas que vão vender a imagem de Foz do Iguaçu justamente para um parente. Olha, eu fui em Foz do Iguaçu, é maravilhoso, você tem que conhecer. Então esse trabalho feito somente na prova vai gerar novas visitas, novos atrativos que vão estar recebendo esse benefício. Não é só o Parque Nacional, aí tem outros atrativos de Foz do Iguaçu que acabam, por consequência da meia maratona, ganhando também visitação e notoriedade, né? É isso. É isso aí. E tem um dado que é muito interessante, que ele trabalha também com o social. Em 2007, quando a corrida foi criada, ainda nós estávamos vivendo um pouquinho daquele resquício, daquela imagem negativa de Muamba, de terrorismo e tudo mais. Na cidade existia muito poucos corredores assim que participavam de corridas de forma orgânica, regular. Hoje nós temos na cidade no mínimo 1.000 corredores ativos. Isso é muito bom, isso provoca uma mudança de comportamento, incentivo ao esporte, vida saudável. E ajudou a meia maratona colaborou para a criação de várias corridas de rua. Então é muito comum você estar transitando aí pela cidade, você encontrar corrida nos bairros, corrida de associação de moradores, de escolas, de faculdade, das forças policiais, de grupos de amigos. Então quase todo final de semana tem algum tipo de corrida aqui em Foz. Isso é muito bacana. O Emerson, quem que pode correr a meia maratona, né? A gente, quando fala de uma prova, de uma corrida, vem à cabeça, primeiro, é uma prova para atletas, aquela pessoa que se preparou. A meia maratona é uma prova mais democrática, né? Quais são os dois percursos principais dela? Quem pode participar? Que faixa de idade, que tipo de dificuldade o corredor vai enfrentar nessa prova, enfim, aquela pessoa que está nos ouvindo, para ela ficar mais à vontade de participar da prova, o que ela precisa saber?
todas as pessoas acima dos 18 anos são bem-vindas, são convidadas a viver essa experiência inesquecível no Parque Nacional do Iguaçu. Homens, mulheres, fiquei muito feliz agora em saber que o professor Afonso vai correr a prova de 8 km. Isso vai ser uma emoção, parabéns. Muito vai ser grande. Um marco, né? Vai ser um marco, uma pessoa. A gente vai colocar onça atrás dele. Uma pessoa ilustre, né? Querida aí pela comunidade, vai ser bem bacana. Então, é dos 18 aos 200 anos. Então, todo mundo pode correr. E para os moradores de Foz do Iguaçu e os 14 municípios vizinhos ao Parque Nacional do Iguaçu, tem um desconto especial para fazer a inscrição lá no Marco das Três Fronteiras, né? Inscrição presencial. E os demais corredores das outras cidades devem fazer a inscrição diretamente no site da Meia Maratona das Cataratas. E qual é o prazo para essa inscrição feita no site, Emerson? É até o dia 28 de maio. O morador pode optar por enviar um representante seu, aquele morador do município Lindeiro, que não pode estar em Foz do Iguaçu, mas conhece um parente, um amigo. Essa pessoa, esse terceiro, pode fazer em nome do morador de fora? Sim, o nosso ouvinte aí das cidades vizinhas ao parque pode buscar aí um representante, um amigo aqui da fronteira. Precisa levar um comprovante de residência de um dos 15 municípios vizinhos ao parque, um documento com foto e fazer a inscrição presencialmente lá no Marco. E como que vai ser a estrutura de entrega dos kits? Qual lugar vai ser? Quais os dias, horários? Como que vocês estão planejando toda essa infraestrutura? Que também é uma festa à parte, né? Porque normalmente acontece em um atrativo turístico, tem coisas para se conhecer, tem uma integração entre os atletas, os corredores, né? Como que está para esse ano, Emerson? A entrega vai ser realizada lá no Marco das Três Fronteiras, que é uma ação nossa para estimular as pessoas que vêm de fora, que elas conheçam, né, o local, na sexta e no sábado, que antecede a corrida, no dia 2 de junho. Então a entrega vai ser realizada lá no Marco das Três Fronteiras, das 14 às 22 horas. O Emerson, para a gente finalizar então a conversa, quem são os parceiros que estão envolvidos? Como é que a Meia Maratona dialoga com a Semana do Meio Ambiente, que é uma semana comemorada internacionalmente, né? Como que a Meia Maratona potencializa todos esses momentos importantes aqui na cidade? Quem são as instituições que dão apoio para que esse grande evento aconteça aqui em nossa cidade? É uma prova que ela é realizada pelo parque, né, o ICMBio, juntamente com a Cataratas, e aí em todas as edições ela conta com o apoio do trade turístico local, e tem tudo para ser a melhor edição de todas. E as pessoas que eventualmente quiserem ir lá assistir, podem ir lá domingo, né, assistir a prova, quem sabe olhar, né, como que é, para se inspirar para 2020, participar da prova. São todos bem-vindos. Eu e o professor vamos, né, professor? Tá marcado, então. Então tá. Qual que é o site da Meia Maratona? O site é meiamaratonadascataratas.com.br. E no dia da prova vamos ter flashes aí ao vivo da corrida nas redes sociais da Meia Maratona, nas redes sociais aí da Cataratas. Olha aí. Então tá, Emerson, obrigado pela presença, obrigado por convencer o professor Afonso aí a participar da prova. Moacir, mas as promoções não acabam por aí, né? Você tem mais coisa para nos contar aí sobre a Meia Maratona das Cataratas. Essa Meia Maratona vai bombar com certeza, vai ser muita coisa bem feita, porque tem essa qualidade, né? Correr dentro do Parque Nacional, então fique atento, porque essa Meia Maratona é considerada uma das mais lindas do Brasil e os moradores podem participar. E tem sorteio.
Quem quiser concorrer a duas inscrições para a 12ª Meia Maratona, basta enviar para a equipe do H2 Foz um vídeo do seu celular contando a sua expectativa de correr no Parque Nacional do Iguaçu. Você vira personagem especial da cobertura dos jornalistas do H2 Foz. Você pode mandar essa mensagem nas redes sociais Facebook, Instagram ou Twitter. Basta você buscar H2 Foz que você vai encontrar os canais. E também pelo WhatsApp 45 998 28 68 40. A 12ª Meia Maratona das Cataratas é promovida pelo Parque Nacional do Iguaçu e Cataratas S.A. Portanto, o H2 Foz está com essa promoção bacana para você ser o personagem dessa corrida que vai acontecer em junho aqui em Foz do Iguaçu. Então é só entrar em contato com o pessoal do H2 Foz, não é isso, Paulinho? É isso aí, mande seu vídeo que a gente vai contar a sua história e vamos fazer essas boas experiências da fronteira aqui rodarem pela rede, pelo mundo afora, para mostrar o quanto essa prova é importante e o quanto ela é magnífica, o quanto é interessante essa experiência de correr junto à natureza. Marco Zero, onde tudo começa.